Olha, gente, se vocês querem minha amizade, né, aqui no Roblox, né, é só pesquisar assim, ó. Calopsita Sol, sem espaço, ó, gente, assim, ó. Não. Assim, ó, gente. Vou colocar primeiro. K. Ele ganhou mais tempo. Ele tinha chance de morte súbita. Pi. Mas agora ele ganhou uma nova chance. No coração. Tem 3 anos que ele é transplantado. Mas a gente vive no desafio de infecções, a gente tem que cuidar de Covid, pessoas criadas, preconceito. Não são todas as escolas que aceitam. 6 passos, gente. Porque acha que ele 6 passos. Assim, calculo que eu escrevi agora, gente. Estou vendo aí até o final, né? Que o vídeo vai ser curto, hein? Gente, isso daqui é mega fácil. Eita! Sem capacidade por temporária, a pessoa poderá elefante! E ainda que a pessoa não seja segurada no INSS, preenchido os requisitos, ela poderá vir a receber o benefício de Tá, já sei que é esse. A pessoa transplantada também tem direito à isenção do imposto e eventualmente restituição. É o zigue-zague. É importante ressaltar que o transplante de órgãos tô no nível 8, gente, meu Deus. Mas também afeta profundamente as emoções dos indivíduos. Ai, gente, que bonitinho. Oi? Quase caí, gente. Então, gente, eu vou jogar pra carregar aqui. Vou pausar. Então, gente, gente, eu entrei aquilo daqui. Vem. E eu tô junto com vocês. Gente, cadê ela? Quer dizer, gente. Olha, gente, eu tenho a lupinha no coração. Gente, eu vou colocar do povo. Eu não preciso andar com a carteirinha de doador, mas a minha família pode saber que eu sou doadora. Se você tem amor, você vai ser doador. Porque hoje gente, porque sempre tem o RP de escola. Ela sofreu o luto, mas ela teve um amor pelo meu. Eu acho que porque hoje vai ter escola, gente. Gente, amanhã vai ter prova. Ai, gente, vou falar que eu tá para ele. Gente, eu nem vou falar para ele que eu estou gravando. Histórias, né? Parabéns a todos os envolvidos. Nem vou falar para ele. Não, todo mundo vai querer participar do vídeo, não. Que mostraram pra gente histórias de inspiração e também de superação. Seja bem-vindo. Tchau, gente, até o próximo vídeo. Falei que eu curto. Tem ainda a previsão do tempo para todo o sul do estado. Sou eu. Fique com a gente.